Como vive um brasileiro que trabalha o ano inteiro sem ter como descansar? Às vezes bate um desespero, quase sempre sem dinheiro e muitos filhos pra criar. As crianças não vão pra escola, é um tremendo baixo astral. Na mesa tá faltando pão, desemprego tá geral. Leva uma vida de cão, chamado de marginal. E os gatos do mensalão levando uma vida normal. E quando a doença ataca, o sujeito morre na maca. Meia dúzia de babacas só fazendo acordão. Toma vergonha este Senado, um bando de descarados. Senadores, deputados só querem meter a mão. Esse congresso não tem ordem nem progresso. E o povo mal tem acesso à saúde e educação. Só cobra engolindo cobra, é muita indignação. O pouco que a gente ganha vai pra boca do leão. Tão vendendo a Amazônia, metendo fogo na mata. E o governo é só cascata, onde é que nós vamos parar? Precisamos dar um jeito, jovem exigir respeito. Como idoso, meu direito eles vão ter que respeitar. Se você tem 40 anos, tá velho pra trabalhar. Se você tem 60 anos, tá novo pra se aposentar. Se você tem 40 anos, tá velho pra trabalhar. Se você tem 60 anos, tá novo pra se aposentar. Que país é esse? Já dizia o poeta. Seu da reta. Mensalão, não existe mensalão, as imagens por si só não falam. Não existe crise mundial, não existe, é só a marolinha, só a marolinha. Não, não, a Dilma não, a Dilma não. Zé de seu, Paluasse genuíno, genuinamente devorece. Aliás, aliás, devorece, devorece. Ah, muito rápido, só pra... Ah, prefeitura, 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 não, não. Pressal, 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 pressal.